Fala, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou a Gladys e hoje a gente vai continuar o nosso vestido. Hoje a gente vai trabalhar os ombros e a parte das costas. A gente já deixou a frente na altura das cavas, certo? Agora a gente vai trabalhar as costas até chegar no mesmo ponto para poder fazer o detalhe aí das cavas, tá? Uma coisa importante que eu tenho que falar para vocês é com relação ao decote das costas. Eu nunca deixo o decote da frente das costas da mesma altura. Tá? Isso pra mim é chato, porque às vezes o ombro fica caindo, o ombro fica puxando. Mesmo quando o ombro é grande, às vezes isso acontece. Então, o que que eu faço? Eu sempre deixo a decote das costas um pouquinho mais curto, um pouquinho mais alto, pra diferenciar, até pra diferenciar a frente de costas. E aí, bora lá. Eu vou fazer os ombros aqui. Lembrando que a essas alturas você tem que escolher como é que você vai fazer suas costas, tá? Se você deixar a abertura no meio, você vai fazer frente e costas iguais. Eu vou fazer frente e costas iguais, porque fica mais fácil pra eu gravar para os dois idiomas. Ou você escolhe aqui o que você vai querer fazer, como é que você vai querer fazer a sua peça e as suas costas do seu vestido, fechou? Então, bora lá. Eu já tô com o meu fio aqui. Vou começar logo pedindo deixar o like, se inscreve, compartilha nas redes sociais, tá? Isso ajuda muito na divulgação do nosso conteúdo. E também, se você puder, clica aí no sininho, ativa as notificações, todo dia tem dois vídeos aqui no canal. E bora sim, bora. Tanto faz eu começar pelo ombro dele como pelo ombro esquerdo. Até chegar na altura da cava não tem diferença. Que eu vou fazer ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, ponto alto. Tô trabalhando somente na alcinha oposta da minha correntinha, tá? Ó, somente na alça oposta da correntinha, tá? O outro ombro eu vou trabalhar igualzinho, ao mesmo tanto, exatamente. Mesma coisa, cada ombro você vai trabalhar sempre do mesmo jeito, fechou? Quando você tiver trabalhado os dois ombros, importante, da corda das costas, como eu falei, um pouquinho mais alto que o da frente, tá? Como assim mais alta, Gleia? Eu vou trabalhar menos carreiras aqui para fazer essa extensão de emenda aqui. Outra coisa importante com relação a começar as costas. Aqui eu peguei a medida da minha frente. Nas costas, eu tenho que colocar a medida das costas. Aí isso vai dar defeito? Não, exatamente. Mas como é que eu vou fazer? Eu posso ter uma extensão de correntinhas maior aqui no meio. Do jeito que eu fiz a frente, eu vou fazer nas costas, tá? Eu vou também centralizar do mesmo jeito o desenho, como eu fiz aqui, para trabalhar as costas. Você também tem a opção de trabalhar as costas inteiras, só em casinha até a altura da cintura. E para baixo colocar um desenho que também fica muito bonito, tá bom? Vou terminar de fazer esse ombro aqui, esse passinho de ombro aqui com vocês. E aí eu vou voltar com vocês já com o outro ombro pronto. Ó, vou ver aqui uma, duas. Do jeito que a gente fez no ombro da frente, vai fazer no ombro das costas, tá? Pra quem diz que eu falo demais, me desculpa, mas se eu não falar, ninguém entende. As pessoas não vão entender o que eu tô explicando, tá joia? Opa, gente, não é aqui ainda não. Me animei, me empolguei. Só isso, eu me empolguei, gente, calma. Não afoba não, que eu só me empolguei aqui, tá joia? Bom. Duas correntinhas. Um. Dois pontos altos aqui. Me perguntaram se podia tirar esse detalhe. Gente, eu acho que esse detalhe aqui é a alma do vestido. Se você tirar esse detalhe aqui, provavelmente você não vai ter um vestido. A gente já tá transformando o vestido. Já mudou o detalhe da saia, das costas. Já mudou a mesma coisa que eu vou colocar, gente. Esse aqui ficou só uma alcinha, olha. Não sei se eu gosto. Eu não gosto quando fica só uma alcinha assim. Eu vou tentar pegar aqui por dentro, olha. Vou já ajudar minha mãe me chamou aqui. Eu não fui ainda ver o que ela quer. Metade um, metade dois, arremata, venho aqui, faço metade um, metade dois, remata, próximo aqui, ó, metade um, metade do terceiro aqui, ó, arremata, e aí vou trabalhando dessa forma, uma, duas correntinhas, venho pra cá, ó, um, dois, remata, e faço a bordinha lateral com os três pontos da borda lateral, tá? Um, dois, três. Vamos lá. Mais uma diquinha com relação a fazer o ombro das costas que a gente tem que fazer, tá, gente? Quando a gente tiver fazendo aqui o ombro das costas, eu vou ter que trabalhar esse aqui e o de cá, os dois até terem a mesma altura, o mesmo comprimento, tá? E igualzinho teve na frente, a gente tinha que estar na mesma carreira, nas costas também tem que estar na mesma carreira, tá bom? Tem mais uma agravante no negócio aqui ainda. Geralmente nas costas eu faço duas carreiras a mais do que a frente, para não ficar aquelas costas fazendo assim, puxando o vestido para trás, certo? E aí, o que que a gente vai ter que fazer? Na carreira que eu parei na frente, eu vou ter que parar ela também nas costas, tá? Tipo, tô nessa carreira aqui na frente, certo? Nas costas eu vou ter que trabalhar a repetição até chegar na mesma carreira da frente. O desenho das costas e o da frente também tem que estar na mesma altura. É a parte mais complicada de se fazer o vestido. Tá? Se você quiser, e aí pode ser uma sugestão para você, já que a gente vai começar a decote das costas um pouquinho mais antes da frente, o que que a gente vai ter que fazer?
O que que eu vou ter que fazer para passar ficar igual? Eu vou trabalhar esse aqui de casinha até chegar na altura desse ponto da frente, tá? Vou trabalhar o meu até chegar na altura do decote da frente todo em casinha. Quando chegar na mesma altura aqui, aí eu vou trabalhar o desenho da frente das costas igual. Gente, vai dar um certo trabalhinho? Vai. Porém, a gente vai conseguir, tá joia? Eu vou trabalhar os meus dois ombros e já volto com vocês pra gente começar a trabalhar aqui a união. Lembra que eu tô gravando vídeo em português e em espanhol? E por isso que eu vi tá saindo, tô editando os vídeos em pedaços. Tô tentando fazer o mais completo possível, tá, gente? Povo lindo, olha só. Eu fiz aqui o meu ombro, eu fiz oito carreiras, tá? Até chegar nesse ponto aqui, ó. Fiz a união da correntinha do jeito que eu fiz na frente, eu coloquei atrás. Eu coloquei a mesma quantidade de correntinhas, porque pra mim não vai ter diferença. O meu ombro já ficou com a largura legal, não vai precisar muito mais do que isso. E agora, a gente vai ter o detalhe. Fazer as costas. Bom, eu imaginei fazer as costas igual lá falando pra vocês. Colocar o mesmo desenho da frente e colocar nas costas. Só que o que que acontece? Eu vou ter muito mais trabalho pra fazer isso. Como faz? Por que que eu vou usar muito mais trabalho pra fazer isso? Porque eu vou ter que trabalhar de casinha inteira até chegar na mesma altura da frente. Porque eu não sei se esse espaço que eu tenho daqui para aqui vai ser suficiente para encaixar o desenho. Não vai ficar legal. À frente a gente já tá com o desenho num ponto e as costas a gente tá com o desenho lá na baixa da água começando, por exemplo. Né? Não tem lógica. Então, o que que eu imaginei? Eu tô pensando em fazer todas as costas do meu vestido só de casinha. Ou fazer outro desenho qualquer que eu imagine. Tô imaginando que ainda alguma coisa para fazer, né? Tá? E fazer as costas de um jeito diferente. Eu estou imaginando fazer assim, eu não sei se vai dar certo, tá? Eu quero muito fazer as costas todas de casinha. Porém, eu tô com medo, ou eu posso trabalhar esse ponto daqui de onde eu tô, que eu já fiz oito carreiras. Duas carreiras daqui vão ficar para ser aqui do ombro para frente, né? Assim, mais ou menos, ó. Isso aqui fica, vai ficar daqui para cá, vai ficar em cima do ombro. Essa parte daqui para cá já é frente. Aí eu vou contar quantas carreiras vão ficar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras. Eu vou fazer mais 11 carreiras para cá, só de casinha. Aí depois eu começo o desenho. Eu acredito que talvez assim não fique legal. Algumas pessoas podem não gostar. Para mim não teria problema nenhum. Eu conseguiria ensinar em espanhol e português muito mais fácil. Porém, o que eu estou imaginando aqui, corre um grande risco de a gente começando assim, no final das contas alguém dizer, nossa, não ficou legal. Ou então, poxa, você podia ter feito assim, você podia ter feito assim, ter feito assado. O negócio que eu tô pensando é ser o seguinte, eu vou trabalhar o meu desenho por completo, daqui, onde eu tô, até chegar na altura da cintura, toda em casinha, essa parte das costas, tá? E da cintura pra baixo eu vou colocar um outro desenho, tá bom? O vestido original, da cintura pra baixo, também tem um outro desenho. A única diferença é que lá tem um decote em gota, que a gente não vai colocar. Eu, particularmente, não gosto daquele decote, acho muito ruim. Não permite que você use um sutiã, não dá, não, tem uma série de limitações que o vestido te impõe. Só que eu não gostei, eu, não, eu vou fazer as costas todas de casinha. Outra coisa, pra fazer a saia, eu já tô com dois padrões de pontos que eu acredito que vão ficar legal pra gente colocar, que dá pra gente colocar na saia, que não vai ficar tão estranho, tá? Vai ficar até legal. Ou a gente pode simplesmente na saia colocar isso aqui. E os aumentos que a gente for fazer somente aqui na lateral quando a gente fechar, tá? Outra coisa, eu não gostei de como ficou aqui feito com ponto folha. Eu achei que ficou meio babado no crochê, até porque eu coloquei três pontos num espaço onde só tinha uma correntinha. Então, o que eu tô pensando em fazer? Eu vou desmanchar essa parte aqui que eu fiz com ponto folha. O formato do desenho tá certo, muito certo. A quantidade de pontos da direção deles estão também tá certo. O único problema que tá tendo aqui é só que eu não gostei como ficou. Eu achei que ficou meio babado, olha. Ficou meio que um babado. Vai gastar muito mais linha se a gente fizer assim. E eu não curti como o efeito tá ficando. As costas eu vou trabalhar até chegar na mesma altura dessa aqui. Aqui na minha frente, de cima do ombro até aqui, eu tenho 18 centímetros. E nas costas daqui, da onde eu comecei até chegar na altura da capa, eu vou deixar com 20, tá? Aí quando chegar lá nas costas no 20, aí eu vou emendar e vou trabalhar a frente em tubular. Até chegar na altura da cintura. Eu já peguei a minha medida do ombro até a cintura? Já ainda não, mas eu pego agora. Rapidinho eu pego. De cima do meu ombro até na minha cintura, no meu caso. Nossa senhora, 45? Não, tá doido, Maria. Tá doido, Lê. Calma, minha filha. Ele não é tudo isso, não, Lê. Você tá maluco? Tem de direito. Ó, até na minha cintura? É, 41. Eu vou ter que trabalhar 41 centímetros, tá? Vai ter espaço suficiente pra gente trabalhar daqui de cima do ombro da frente até a minha cintura. A gente vai trabalhar juntos. Quando chegar na altura da cintura, nas costas, aí eu vou colocar o desenho. Eu já separei dois desenhos que eu acredito que vão ficar legais e que não vai ficar tão diferente assim. Ou a gente coloca na saia só o desenho. Você repete esse desenho aqui na saia, nas costas, somente na parte da saia, da cintura para baixo. E coloca o aumento somente nas laterais, no quadro de pontos, como a gente fizer aqui, a extensão correntinha das laterais,
para fazer debaixo do braço, completar a cava, tá? Ah, Gleia, não sei quem lá, não sei a menina lá, fulano de tal lá, disse que não precisa colocar esse aumento, é só prender daqui para lá e dá certo. Nem sempre dá certo, principalmente para quem tem o busto um pouquinho mais avantajado. Se você não tem um busto avantajado, agradece a Deus para fazer crochê dar certo fazendo assim. Agora, se você tiver o busto avantajado, minha querida, você vai penar e não vai dar certo, tá? Já passei por situações do tipo em que eu fiz o vestido inteiro, a blusa inteira, quando foi no final, na hora de eu vestir a blusa não me cabia. Tive que aumentar a altura de cava, tive que botar a extensão embaixo do braço, tive que desmanchar a peça inteira e fazer de novo. Por quê? Porque não deu certo, tá bom? Então agora eu vou aqui, vou trabalhar as minhas costas em casinha até chegar na altura da cintura, até chegar na altura da cava aqui, desculpa, gente. E quando eu chegar aqui na altura da cava, eu vou voltar com vocês. Uma coisa que eu quero falar pra vocês também é a altura, a carreira que eu terminei aqui, olha, na frente. Tá vendo aqui? Eu quero que eu termine na frente. Nas costas tem que estar na mesma carreira. Aí vai uma sugestão para vocês. Tô fazendo aqui. Completei os 20 centímetros e eu não tô na mesma carreira. Eu trabalho até completar. Ficar na mesma carreira, tá? Porque vai ficar bem legal frente e costas. Você não vai ter que mudar na hora de você fazer frente e costas, tá bom? Em cima do ombro. Porque eu vou explicar para vocês o desenho aqui no centro. A gente vai trabalhar as minhas carreiras aqui de baixo e a gente vai se focar só no desenho do filé quando a gente vai fazer do vestido, fechou? Então, aguenta a mão aí. E eu quero agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Foi um vídeo muito mais explicativo do que propriamente um vestido, um vídeo de passo a passo. Porém, esses vídeos são necessários. É uma peça diferente. Eu sei que tem muita gente que está começando a fazer crochê assistindo as aulas aqui do canal. E principalmente que tem muita gente que vem ver os vídeos do canal porque vê a foto da peça, vai fazer. Fica com dúvida e eu prefiro explicar tudo até, sabe, debulhar ponto por ponto. Como a professora minha da faculdade dizia, eu prefiro ensinar pegando na mão para você conseguir fazer do que ensinar de todo jeito, ensinar você a fazer só de um tamanho ou fazer só de um jeito só e ir embora. Outra coisa, vocês me perguntaram um dia desse no Facebook. Ah, Gleice, você acha que 2 nuvens vai dar? Gente, olha, pelo menos aqui vai, olha, ainda tem muita linha aqui. Eu acredito que vai dar um novelo até a cintura e fazendo essas costas, desse jeito. Tirando esses pontos folha daqui e tirando o desenho de ponto folha das costas, vai dar pra gente fazer. Fazendo essa parte aqui só em casinha, a gente também pode fazer as costas. Gente, tem que inventar pras costas do vestido. Até a cintura, pelo menos. No próximo vídeo, vocês vão ver o que que eu vou fazer nas costas do meu vestido. Vocês vão ficar malucas. Eu vou encher as costas do meu vestido de florzinha. Vocês vão ficar pirando no desenho que eu vou fazer nas costas do meu vestido. E aí a gente vai trabalhar o nosso vestido. Fechou? Aguenta a mão aí, porque eu tenho certeza que vocês vão amar o que eu vou fazer aqui. Termina a primeira carreira de casinha aqui, olha. Igual a gente fez na frente. É um outro desenho de padrão. É um padrão bem basiquinho de crochê filé. Que você pode usar e abusar para colocar no que você quiser. Tá? Eu vou colocar aqui ele todinho aqui nas costas do meu vestido. Eu vou terminar essa carreira aqui. Na próxima vez a gente já começa ele. E aí eu tenho certeza que vocês vão ficar mega felizes com o nosso vestido. Fechou? Obrigada pelo carinho, pela atenção. Fiquem com Deus. Voltamos a 2 vídeos hoje. Voltamos a 2 vídeos hoje. Amanhã tem mais 2 vídeos e a gente se encontra. Beijão!